como somos felizes o que obedece aos seus estatutos e de todo o coração busca. Salmo 119:2. Um casamento de 50 anos só pode ser construído sobre uma base muito forte. E esta base são os ensinamentos de Deus revelados em Suas palavras. Por isso, dedicaremos a festiva, né? Com certeza, isto é boda de casamento, chamada boda de ouro, de Alaê e Irmã Edith. Só lembrando, em poucas palavras, o casamento é a instituição mais antiga da história do ser humano. O casamento faz parte da criação, onde Deus criou todas as coisas, Ele criou também o casamento. E além dele instituir o casamento, Ele também abençoou o casamento e Ele disse: ser fecundos e multiplicai e enchei a terra. E além de tudo, Ele disse: deixa o homem pai e mãe, vai unir a sua mulher e se tornarão os dois uma só carne, um só propósito, um só pensamento, um só desejo, uma só vontade. O casamento tem a base de fazer, de um fazer o outro feliz. O casamento é companheirismo. O casamento é exatamente a união de um homem e de uma mulher formando um lar com uma intenção básica na palavra de Deus de formar uma família, de criar filhos e educá-los para o Senhor, para a glória e honra do Senhor agradecer. Não tem outro motivo para nós juntarmos aqui nessa noite. Não é pensar numa festa apenas de encontro de irmãos, amigos, parentes, de forma geral, de perto e de longe. Eu creio que não é tão somente o motivo, não é somente isso. Não valia também muito a pena nós sairmos de longe para vir até aqui, para apenas nos encontrarmos, apenas comermos churrasco junto, apenas comer o bolo junto. Não tinha muita finalidade, principalmente nós os cristãos, nós que servimos a Deus. E portanto, a base de toda a nossa festividade tem que ser a palavra de Deus. E se o irmão Laíra, irmã Edito, chegou até aqui, é porque Deus o abençoou, porque Deus o segurou nas suas mãos, porque Deus deu força e oportunidade deles chegarem até aqui. E eu gostaria de ler um versículo em 1 Tessalonicenses capítulo 5, o versículo 18. Um grande homem de Deus, chamado Paulo, um homem que teve altos e baixos, dificuldades nas suas vidas, problemas, mas ele, escrevendo para essa igreja em Tessalonicenses, ou para os Tessalônicos, ele diz assim, ali naquele texto, eu vou ler lá na minha, depois eu leio aqui, lá diz: dê graças em todas as circunstâncias, pois esta é a vontade de Deus para vocês em Cristo Jesus. Na minha Bíblia, que é a Bíblia atualizada, diz: em tudo dai graças, porque essa é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. O nosso pensamento nesta noite está baseado exatamente nesta pequena palavra: em tudo dai graças, ou
dê graças em todas as circunstâncias. Não é fácil. Se nós fizéssemos uma pergunta interrogativa ao irmão Lair, mas a irmã Edith, nesses 50 anos, se nós perguntássemos, irmão Edith, irmã Edith, irmão Lair, durante 50 anos vocês tiveram dificuldades, circunstâncias difíceis? Eu creio que eles iriam colocar num caderno assim, eles iriam colocar várias dificuldades, vários problemas que tiveram. Mas também se nós fizéssemos uma outra pergunta interrogativa, se durante esses 50 anos, se eles tiveram, ou se eles alcançaram muitas bênçãos, eles também vão dar uma lista de muitas bênçãos que eles alcançaram. Se nós perguntássemos, dentro desses 50 anos de vida conjugal, o meio certo que eles viveram juntos, se eles choraram algumas vezes, com certeza eles iam colocar que choraram. E eu já presenciei, já vi os dois chorando. Se nós perguntássemos, e durante esses 50 anos de vida, se eles trabalharam muito juntos, nós vamos ver que trabalharam. A prova é criar os filhos, e isso é uma técnica. Se nós perguntássemos para eles, se eles, durante essa trajetória de vida, se eles cantaram juntos, também nós vamos ver, acabamos de ouvir os dois cantando juntos. Se nós perguntássemos se durante esta trajetória, se eles oraram juntos, com certeza oraram juntos. Em todas, então, isso nós vamos ver como diz o texto. Paulo está dizendo, em tudo devemos dar graça. Não é fácil você dar graça num momento difícil. Não é fácil você dar graça quanto a problema na família, com certeza tiveram, eu sei que tiveram,